Danilo, me diga uma coisa. Você me ama? Até onde? Até no amor de todo mundo, todo mundo até que gosta da gente. Eu te amo daqui até o céu. E tu? Eu amo o no céu de todos os lugares. É? Até no planeta Terra. Até no planeta Terra? Então tu me ama. Sim, até em todos os planetas Terra. Eu te amo do tamanho. De Deus? Tu sabe o tamanho de Deus, filho? É bem alto, cara. A gente é formiguinha. E Deus? Quê? E Deus? É bem grande, que a gente parece uma formiguinha. Você fica parecendo formiguinha perto do Papai do Céu, né? É. Ele ficou falando quando até o bonequinho tava formiga, ele tava grande, Ô, Dan, me diz uma coisa. sabe? O que é grande, cara, das Tu sabe que eu pessoas. te amo pra sempre, eternamente, pra sempre, pra sempre. Meu É, coração é todo sei. um teu, né? Tramandou. Sabe ou não sabe? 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 Beijo. Tô, Tá mamãe. filmando, é? Não. Tá tirando foto, né? Tô não, filho. Deixa eu ver. Deixa Eu tô filmando só um pouquinho assim. eu ver. O quê? Não é.